deputados estaduais elegeram hoje a senadora Marisa Serrano, do PSDB, como conselheira do Tribunal de Contas, no lugar de Celina Jalad. A escolha do novo conselheiro do Tribunal de Contas teve direito a voto secreto e foi dividida em duas partes. Primeiro, com o nome de Antônio Carlos Arroio, porque ele teve a candidatura oficializada antes de Marisa Serrano. Sete deputados votaram a favor da ida do republicano para o TCE. Dois foram contra e 15 votaram em branco. Com este resultado, alguns parlamentares entenderam que Arroio havia vencido. 15 parlamentares disseram: os outros 8 vão decidir por mim. O que fizeram os outros? Elegeram Antônio Carlos Ribeiro Arroio como novo conselheiro do Tribunal de Contas do Estado de Mato Grosso do Sul. Mas a mesa diretora da Casa de Leis não entendeu assim. Informou que para sair vitorioso, Arroio deveria ter recebido sim de mais da metade dos outros 23 deputados. Ou seja, pelo menos 13 votos. Por isso, a votação seguiu para a segunda parte, com o nome de Marisa Serrano. A senadora tucana, que preferiu não acompanhar a sessão, conseguiu 20 votos a favor e venceu a disputa. Era a preferida do governador André Putinelli. E os deputados não esconderam que a votação teve influência dele. O governo, obviamente, como em todas as outras indicações, tem, obviamente, influência, não vou negar. Pela primeira vez na história de Mato Grosso do Sul, dois candidatos à vaga de conselheiro no Tribunal de Contas do Estado entraram na disputa. Até então, havia sempre consenso e apenas um nome acabava sendo submetido à votação. Desta vez, além de histórica, a escolha envolveu muitas especulações e polêmicas. Para assumir a vaga de conselheira do TCE, Marisa Serrano terá que abandonar a política. Aos 64 anos, depois de ser vereadora, deputada federal, vice-prefeita de Campo Grande e senadora, a liderança tucana deixa a cadeira que será ocupada pelo suplente, o republicano Antônio Russo, um nome que já foi envolvido em polêmica. Em 2009, quando era dono do frigorífico Independência, deu um calote de R$ 42 milhões em quase 300 produtores rurais que forneciam gado para a indústria. Hoje, 97 pecuaristas do estado ainda esperam receber de Antônio Russo um montante de R$ 17 milhões. Marisa Serrano não acha que as dívidas possam prejudicar a imagem do suplente. Eu tenho certeza que ele está honrando seus compromissos, porque já honrou mais da metade dos seus compromissos, isso falado pelos próprios pecuaristas que eu conversei. E aqueles que ainda não foram cumpridos, devem ser cumpridos, segundo me disse o Antônio Russo, brevemente. O principal representante da bancada ruralista na Assembleia também defendeu Antônio Russo. Você não pode misturar o prejuízo que uma pessoa dá com a sua ação política.